Os turistas que estão viajando pelo Brasil para acompanhar os jogos da Copa do Mundo contam com os CATs, que são centros de atendimento ao turista. Só esse aqui em Brasília já atendeu mais de 40 mil torcedores brasileiros e estrangeiros. O Ministério do Turismo investiu cerca de 22 milhões de reais na reforma e na construção de 90 centros como esse aqui. De Brasília, Leandro Alarcon.